Olá a todos, sejam muito bem-vindos à nossa teleaula do curso de Eletromecânica da disciplina de Máquinas Elétricas. Eu me chamo Everaldo, eu vou estar passando os conceitos aí hoje de uma forma geral para vocês aí sobre motores, tudo bem? Depois vamos ver ao decorrer da nossa disciplina de maneira mais sucinta cada tipo de motor, mas hoje vamos ver apenas de uma forma geral. Estamos aí e qualquer pergunta, né? Estamos abertos aí. Podem mandar me adicionar no grupo de vocês aí que estarei mandando conteúdo, algum conteúdo para vocês aí posteriormente. Assistam todas as aulas e assim que terminarmos de ver todo o conteúdo passado, aplicaremos uma avaliação para testar o conhecimento dos senhores. Então vamos lá, vamos começar a nossa disciplina. Sejam todos muito bem-vindos. Máquinas elétricas rotativas. As máquinas elétricas rotativas são equipamentos destinados a converter energia mecânica em energia elétrica ou vice-versa. As máquinas elétricas são projetadas e construídas de forma tal a realizarem com a máxima facilidade e eficiência possíveis e processos de eficiência possíveis em um processo de conversão. Elas possuem basicamente duas partes. Ela possui uma parte fixa chamada de estator e uma parte móvel chamada de rotor. O rotor é composto de eixo da armadura, né? Aqui temos uma pequena gravura desse eixo do rotor. E o do núcleo da armadura também, composto agarrado no mesmo eixo. Aqui temos o enrolamento da armadura, correto? E aqui temos o quê? Um comutador, os comutadores dos motores. E aqui o estator em geral, que é composto de carcaça, suporte ao rotor e outras partes. Esse aqui seria a carcaça do nosso rotor. Os enrolamentos de campo, né, que são as bobinas que geram um campo magnético intenso nos polos. Aí temos os enrolamentos aqui. E aqui os polos ou sapatos polares, que distribuem o fluxo magnético produzido pelas bobinas de campo. Então, quanto mais polos ou sapatos tivermos no motor, isso é fato que o motor vai rodar mais macio, né? Escovas, né? São barras de carvão e grafite que estão em contato permanente com o comutador. Quem nunca trocou alguma escova do equipamento eletromecânico aí? Por exemplo, o liquidificador, quando começa a falhar, por exemplo, né? O cara vai lá, troca a sua escova ali de carvão ali, que ele começa a funcionar de maneira legal aí. Princípio de funcionamento. A lei de Lenz-Faraday descreve, sob os pontos de vista quantitativo e de sentido, a indução de tensões produzidas por um fluxo magnético que varia no tempo. Aqui vamos ver acerca de um funcionamento de um motor de corrente contínua simples. Como é que é o funcionamento de um motor desse? A maioria dos motores elétricos trabalha pela interação entre campos eletromagnéticos, mas existem motores baseados em outros fenômenos eletromecânicos, tais como forças eletrostáticas, né? O princípio fundamental em que os motores eletromagnéticos são baseados é que há uma força mecânica em todo o fio quando está conduzido, corrente elétrica imersa, né, em um campo magnético. A força é descrita pela lei da força de Lorentz e é perpendicular ao fio e ao campo magnético. Em um motor giratório há um elemento girando, o rotor. O rotor gira porque o fio de campo magnético são arranjados de modo que um torque seja desenvolvido sobre a linha central do motor, do rotor. A maioria dos motores magnéticos são giratórios, mas existem também os tipos lineares. Em um motor giratório, a parte giratória geralmente no interior é chamada de rotor e a parte estacionária é chamada de estator. O
O motor é constituído de eletroímãs ou ímãs permanentes que são posicionados no material ferromagnético que constitui o corpo do rotor e geralmente bobinas de cobre são enroladas adequadamente dispostas em volta do material ferromagnético que constitui o estator, correto? Aqui, por exemplo, temos aqui, quando a bobina é alimentada, né, por um campo magnético, é gerado em torno do rotor. O lado esquerdo do rotor é empurrado para fora do ímã esquerdo e atraído para a direita, causando a rotação, né? Então, o rotor continua a girar e quando o rotor fica horizontalmente alinhado, o torque torna-se zero, né? Neste ponto, o comutador inverte a direção da corrente através da bobina, invertendo o campo eletromagnético. Aí podemos ver o que? Esse rotor girando sem parar, né? Aí girou o campo magnético, o motor começa a girar e não para. A conversão eletromecânica de energia ocorre quando a variação do fluxo magnético é provocada por um movimento mecânico rotativo. Nas máquinas elétricas rotativas, as tensões são induzidas em grupos de bobinas que estão ligadas entre si, segundo uma determinada ordem, formando os enrolamentos basicamente de três maneiras. De forma geral, os motores elétricos são classificados em motores de corrente contínua, motores em série, motores paralelo e motores composto ou misto. Motores de corrente alternadas. Temos motores síncronos, motores assíncronos de indução, motores especiais que são os servomotores, motores de passo e os motores universais. Então, todo motor apresenta suas principais características elétricas escritas sobre o mesmo ou em uma placa de identificação. Então, as placas desse motor vai descrever qual o torque que ele tem, vai descrever qual a forma que ele pode ser ligado, né? Se em estrela delta, duplo delta, dupla estrela, né? A tensão que ele percorre ali, o RPM. Então, tem todos esses dados contidos nessa placa de identificação, né? E o fabricante também, lógico. Motores de corrente alternada. Neste tipo de motor, o fluxo magnético do estator é gerado nas bobinas de campo pela corrente alternada da fonte de alimentação monofásica ou trifásica. Portanto, trata-se de um campo magnético cuja intensidade varia continuamente e cuja polaridade é invertida periodicamente. Já os motores síncronos, eles são motores de velocidade constante e proporcional com a frequência de rede. Os polos do rotor, eles seguem o campo girante imposto ao estator pela rede de alimentação trifásica. A velocidade do rotor é a mesma do campo girante. Aqui podemos ver esse rotor aqui, né? Como que ele funciona, como você viu aqui, né? Eles são motores síncronos. Esse tipo de motor tem a sua aplicação restrita a acionamentos especiais, que requerem velocidades invariáveis em função da carga, até o limite máximo de torque do motor. Agora, motores assíncronos ou de indução. Então, por serem robustos e mais baratos, são os motores mais largamente empregados na indústria. Nesses motores, o campo girante tem a velocidade síncrona, como nas máquinas síncronas. Basicamente, os motores assíncronos se dividem em dois tipos principais, que são de rotor de gaiola e de rotor bobinado. Aqui vamos ver, por exemplo, um rotor de gaiola aqui. Esses motores possuem um rotor constituído de um conjunto de barras não isoladas e interligadas por anéis de curtos circuitos. São comumente chamados de motores de gaiola de esquilo. Aqui está o rotor de gaiola aqui, tá? Um exemplo do rotor de gaiola. O rotor, ele não é alimentado externamente e as correntes que circulam nele são induzidas eletromagneticamente pelo estator, daí o seu nome de motor de indução. O que caracteriza o motor de indução é que só o estator é ligado à rede de alimentação. Agora vamos falar um pouco sobre o rotor bobinado ou rotor de anéis. Ele possui a mesma característica construtiva do motor de indução,
com relação ao estator, mas o seu rotor é bobinado com um enrolamento trifásico acessível através de três anéis com escovas coletoras nos eixos. E aqui está o seu rotor bobinado ou de anéis, né? Aberto aqui, ó. Você dá uma olhada aí. Potências aparentes, ativa e reativa. As potências aparentes são corrente a potência que existiria se não houvesse defasagem da corrente, ou seja, se a carga fosse formada por resistência. Então, o S aqui é sistema monofásico, seria S que é igual a U vezes I. E no sistema trifásico seria S igual a raio de 3, né? Vezes U vezes o I. Esses aqui são para sistemas monofásicos e esses aqui para sistemas trifásicos. O rendimento. O motor elétrico absorve a energia elétrica da linha e a transforma em energia mecânica. O rendimento define a eficiência com que é feita essa transformação. Já agora vamos passar um pouco para os geradores elétricos. Então, geradores elétricos, né? A geração de energia elétrica é a transformação de qualquer tipo de energia em energia elétrica. Esse processo ocorre em duas etapas. Na primeira etapa, uma máquina primária transforma qualquer tipo de energia, normalmente hidráulica, eólica ou térmica, em energia cinética de rotação. Correto? Então, aqui podemos ver aqui como é o funcionamento, mais ou menos, dele aqui, ó. O seu funcionamento ele é baseado na indução de força eletromotriz. O modelo mais simples é composto de uma espira, tipo de circuito elétrico, que produz um campo magnético e eletricidade. Uma turbina é responsável por fazer a espira girar, gerando uma corrente elétrica. Os extremos das espiras são conectados em dois anéis que giram junto com o mecanismo e se conectam ao circuito externo, responsável para transmitir energia gerada. Em relação ao gerador de corrente contínua, o gerador de corrente alternada difere principalmente na capacidade de transmitir a energia. Portanto, na maioria das vezes, o gerador de corrente alternada consegue atingir uma voltagem muito maior que as contínuas, conseguindo chegar mais longe sem perder a força. Apesar de ser mais vantajosa no que diz respeito à economia, a corrente alternada é considerada mais perigosa justamente por trabalhar com tensões elevadas. Por conta disso, a voltagem é transformada em tensões mais baixas para consumo popular, geralmente chegando a casa de 110 ou 220 volts, correto? Isso aqui é a forma que você vê como é que funciona aqui o campo magnético aqui, que vai se formar aqui, né? Campo magnético girante aqui, que vai se formar, que vai fazer a movimentação contínua aqui dessas pás aqui, ó. Como falamos a primeira etapa, agora a segunda etapa. Em uma segunda etapa, um gerador elétrico acoplado a uma máquina primária transforma a energia cinética de rotação em energia elétrica. Aqui está o formato do gerador aqui, tá? O gerador alimentar foi inventado na Inglaterra em 1831 por Michael Faraday, né? Que tem até a famosa lei de Faraday, que vocês devem conhecer. E nos Estados Unidos, mais ou menos na mesma época, por Joseph Henry. E esse gerador consistia basicamente de um ímã que se movimentava dentro de uma espira ou vice-versa, né? Provocando aparecimento de um fêmea registrado num galvômetro. E o princípio de funcionamento dele? O princípio de funcionamento está baseado no movimento relativo entre uma espira e um campo magnético. Os terminais da espira são conectados a dois anéis que estão ligados ao circuito externo através de escovas. Esse tipo de gerador é denominado de armadura giratória, ou seja, é esse mesmo gerador que nós vimos aqui atrás, ó. O funcionamento dele é desta maneira mesmo. E agora, sobre o comportamento do gerador vazio. Em vazio, em rotação constante, a tensão de armadura depende do fluxo magnético gerado pelos polos de excitação ou ainda da corrente que circula pelo enrolamento de campo.
Isso porque o estator não é percorrido por corrente, portanto é nula a reação da armadura, cujo efeito é de alterar o fluxo total. E o comportamento do gerador sob carga? Em carga, a corrente que atravessa os condutores da armadura cria um campo magnético, causando alterações na intensidade e distribuição do campo magnético principal. Essa alteração depende da corrente, do cosseno de φ, né, e da carga. Agora, a carga puramente resistiva. Se o gerador alimenta um circuito puramente resistível, é gerado pela corrente de carga um campo magnético próprio. O campo magnético induzido produz dois polos, o gerador bipolar, defasados 90 graus em atraso em relação aos polos principais, e estes exercem sobre os polos induzidos uma força contrária ao movimento. Agora, carga puramente indutiva. Neste caso, a corrente de carga está defasada em 90 graus em atraso com relação à tensão e ao campo de reação da armadura. Estará, consequentemente, na mesma direção do campo principal, mas em polaridades opostas. O efeito da carga indutiva é desmagnetizante. As cargas indutivas armazenam energia no seu campo indutor e a devolvem totalmente ao gerador, não exercendo nenhum conjugado. Neste caso, só será necessário a energia mecânica para compensar as perdas. Devido ao efeito desmagnetizante, será necessário um grande aumento da corrente de excitação para se manter a tensão normal, nominal. Agora, sobre a carga puramente capacitiva. A corrente de armadura para uma carga capacitiva está defasada de 90 graus em adiantamento em relação à tensão. O campo de reação da armadura, consequentemente, estará na mesma direção do campo principal e com a mesma polaridade. O campo induzido, nesse caso, tem um efeito magnetizante. As cargas capacitivas armazenam energia em seu campo elétrico e a devolvem totalmente ao gerador, não exercendo também nenhum conjugado de frenagem sobre o induzido. Devido ao efeito magnetizante, será necessário reduzir a corrente de excitação para manter a tensão nominal. Agora, sobre carga com a carga intermediária. Na prática, o que encontramos são cargas com defasagem intermediárias entre totalmente indutiva ou capacitiva e resistiva. Nestes casos, o campo induzido pode ser decomposto em dois campos, um transversal e o outro desmagnetizante indutiva ou magnetizante capacitiva. Somente o campo transversal tem um efeito frenante, consumindo dessa forma a potência mecânica da máquina acionante. O efeito magnetizante ou desmagnetizante deverá ser compensado alterando-se a corrente de excitação. E agora, quais são as vantagens dos geradores acíclicos, né? As vantagens dos geradores acíclicos devem-se à sua simplicidade, que lhe confere robustez, fiabilidade e economia. A grande desvantagem dos geradores assíncronos em relação aos síncronos deriva de absorver a energia reativa da rede, o que obriga a utilização de baterias de condensadores para compensação do fator de potência. Os geradores síncronos rodam com uma velocidade de rotação igual à do campo girante. Velocidade de sincronismo, né? Do campo girante. E os assíncronos rodam com uma velocidade superior à de sincronismo, existindo escorregamento do rotor em relação ao campo girante. A integração desses geradores no sistema de conversão eólica constitui-se em um grande problema que envolve principalmente variações na velocidade do vento, no caso, extensa faixa de rotações por minuto para geração, variações do torque de entrada, uma vez que a variação na velocidade do vento induz variações de potência disponível no eixo, a exigência de frequência de tensão constante na energia final produzida. Dificuldade de instalação, operação e manutenção devido ao isolamento geográfico de tais sistemas, sobretudo em casos de pequena escala de produção, isto é, necessitam ter alta confiabilidade. E por hoje é só, galera, acabamos nossa primeira teleaula aqui e espero que tenham gostado da teleaula, e foi eu peguei de maneira assim, bem sucinta e rápida aí o nosso conteúdo, que posteriormente na próxima aula será melhor, vamos ver mais profundamente, será melhor explicado.
Então, nos vemos na nossa próxima teleaula. Até mais!